A população brasileira está cada vez mais conectada. É o que aponta o PNAD de 2019, Pesquisa Nacional por Amostra de Domicílios, realizada pelo IBGE, o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística. De acordo com o um levantamento, 82,7% dos domicílios nacionais possuem acesso à internet, um aumento de 3,6 pontos percentuais em relação a 2018. Para o ministro das Comunicações, Fábio Faria, os dados mostram que o Brasil está no caminho certo. O ministro afirmou ainda que o governo federal vai conectar cada vez mais pessoas em todo o país com o leilão do 5G previsto para este ano. O crescimento da conexão de domicílios à internet aconteceu de forma mais significativa na área rural. O percentual de domicílios conectados saltou de 49% em 2018 para 55% em 2019, o que corresponde a um aumento de 6,4 pontos percentuais. Nos domicílios urbanos, a utilização da internet subiu de 83% em 2018 para 86% em 2019. O aumento também ocorreu em todas as grandes regiões do país. No Nordeste, por exemplo, houve evolução de 5,2 pontos percentuais, saindo de 69,1% em 2018 para 74,3% em 2019. O levantamento do IBGE mostra também que 12,6 milhões de domicílios ainda não tinham internet no ano de 2019. Da Rede Nacional de Rádio em Brasília, América Mello.